gente, tudo bem com vocês? Então, meus amores, hoje é dia de limpar a casa, né? Quer dizer, todo dia é dia de limpar a casa, né? Vou limpar a casa agora e resolvi mostrar um pouquinho para vocês, tá bom? Hoje é quinta-feira, daí eu vou adiantar um bocado do serviço, né? E é isso, meus amores, eu convido vocês desde já para ficarem comigo, tá bom? Me dê aquele like, se inscreva no canal Os Novatos, já agradecendo quem me assiste todos os dias, já agradecendo os novatos que chegam aí todos os dias, um ou dois. Eu estou muito feliz, tá bom? E é isso, meus amores, ficam comigo, tá? Beijo e se anima aí, mulherada, vamos trabalhar um pouquinho, né? Se empolga aí comigo, daí vocês fazem serviço aí, eu aqui, juntas venceremos, né? Beijo, beijo. Aí vem tudo isso de livro, todo mês chega um livro com uma receita. Tortas geladas, bolos caseiros, hambúrguer, sorvetes, sobremesa para festas, prato salgado para festas, tortas salgadas, tudo isso. Eu acho que era para vir mais, mas parou de chegar em casa os livros, então daí eu não lembro quantos livros são. Olha, super receita fácil. Aí dá pra você assistir também, ó, coloca isso aqui, ó, no celular, onde você quiser, assim, daí você assiste, né, os chefes fazendo passo a passo. Ó. O material é muito, mês é a última parcela que eu pago, se eu não me engano é R$40, 12 vezes de R$40. Aí veio, uns potes bem bonito, bem forte, Tramontina, ó.
wanna hear you screaming, ay bendito. I can live forever cuando esté contigo. Fazer um bife contra filé aqui na air fry, tá bom? Parei a minha limpeza, que tá limpando a casa. E vou fazer um bife para quando meu filho chegar da escola ele comer. Daí vou fazer aqui, tá bom? Vou fazer só um para ele mesmo. Vou fazer dois. Vou temperar com esse tempero pronto, é de casa. Maravilhoso. Cheirinho tem cebola, pimenta e alho e esse cheiro verde aqui, ó, que eu esqueci o nome. Ele é maravilhoso. Deixa esquentar um pouco. Ontem à noite eu tinha feito isso aqui, ó, pra gente comer. Eu fiz nâmbegues, cebola empanada, batata e sobrou. Deixar esquentar, depois eu coloco o meu bife. Passei uma água nela, vou pôr esse sal.
Enquanto isso, eu vou continuar na limpeza da casa, tá bom? Ficam comigo, meus amores. This is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can live forever cuando esté contigo. Too young, and I didn't understand that you were the one, and I can't wait to see you hindsight is fleeting, oh, and your heart's bleeding, and all you can see is red, till you discover it is within each other to forgive and make amends. If I had known then, or what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead, 'cause I was too young, and I didn't understand that you were the one, and I can't wait to see you again. Oh, I can't wait, I can't wait, I can't wait.
was too young, and I didn't understand that you were no one, and I can't wait to see you hindsight is fleeting, oh, and your heart's bleeding, and all you can see is red, till you discover it is within each other to forgive and make amends. If I had known then, or what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead, 'cause I was too young, and I didn't understand that you were no one, and I can't wait to see you again. Oh, I can't wait, I can't wait, I can't wait, 'cause I was too young, and I didn't understand that you were no one, and I can't wait to see you Meus amores, acabei de limpar aqui pra dentro, vou mostrar já pra vocês. Tudo limpinho, organizado. A sala também. Falta trocar aquele tapetinho. Tudo limpo. Limpinho. Essa folhagem aqui dentro que eu achei que ela tava linda, saindo flor, ó. Olha o tamanho da folha dela. Eu não sei o nome dessa folhagem. Eu coloquei aqui nesse cantinho. Aqui também já tá limpo, organizado. Aqui já tá limpo, organizado. Falta lavar o banheiro ainda. A água com que boa e sabão em pó já tá aqui. Já vou lavar ele. O quarto do meu filho também tá organizado do jeito dele. Quarto de adolescente, vocês sabem, né, gente? Olha só as roupas dele. As roupas do meu filho. Já sabem como que ele é. Aqui é o quarto da bagunça. Arrumei a cama, troquei o forro de cama, limpei tudo. Acender a luz, né, gente? Limpei a TV, ventilador.
Tá assim. Aí agora só falta o banheiro que tá, ó, ainda não tá limpo. Aqui já tá limpo. A cozinha, graças a Deus, eu já limpei também. Comprei ovos, passou ali o homem dos ovos. Ele vende ovos, essa cartela aqui, ó, por R$10. Eu já vi várias meninas do canal falando que também compra ovos de um homem que vende ovos na rua. Aqui tá o cantinho do café, que eu mudei de novo de lugar. Ó. Lá tem uma veinha lá, ó. Minha mamãe querida, linda. Pintando o caderno, o livrinho de desenho dela. Ela tem um caderno, um livro de desenho para pintar, daí ela fica a tarde inteira pintando. O chão tá limpo. Aqui ainda preciso organizar. Não deu tempo ainda, gente. Preciso lavar essa loucinha do almoço. Organizar aqui ainda. Agora eu vou lavar o banheiro, depois organizo isso. Os produtinhos que eu limpei, as coisas por cima foi esse. Cif multiuso, seca rápido, sem enxágue. Esse aqui. Detergente. E o meu queridinho da vez, esse daqui. Veja. Esse aqui é meus produtinhos que eu limpei a casa hoje. Então é isso, meus amores. Tudo em ordem, né? Agora eu vou pôr... Olha que piso lindo. Eu amo esse piso. Todo vlog eu falo isso, né, gente? Mas eu amo ele mesmo. Esse piso é muito fácil de limpar, meu Deus. Olha meu fogão como tá lindo, gente. Não liga que tem umas panelinhas básicas ali que eu também vou tirar, tá? Celular. Mas ele tá limpinho, ó. Vocês vão ver que eu lavei ele, limpei. Tá tudo ok. Então tá, meus amores, só falta agora o banheiro. Opa, deixa eu mostrar pra vocês outra coisa, não a parede, né? Só falta o banheiro, né, agora. E vocês já viram como eu limpo o banheiro. Se eu não voltar aqui, é porque não deu, tá? Se vocês gostaram desse vlog de quinta-feira, vocês dê like pra mim, curtem, tá? Comenta, por favor, porque eu amo responder vocês. Eu não respondo na hora, mas eu leio todos e fico toda feliz, tá bom, gente? Ficam com Deus. Deus abençoe a cada um de vocês, tá bom? E é isso, meus anjos. Eu tô cansadinha. Deixa eu ver, agora é 2h54 da tarde. E eu quero ver se eu mando esse vlog pra vocês hoje mesmo, tá? Beijo, amo vocês. Do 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 do.
tired, so much more of where I'm becoming. This is all I want to do, is be more like me and be less like you. Can you see that you're smothering me, holding too tightly, afraid to lose control? 'Cause everything that you thought I would be is falling apart right in front of you. Caught me undertow, just caught me on the go. And every step that I take is another mistake to you. Caught me undertow, just caught me undertow. And every second I waste is more than I can take. I've become so numb, I can feel you there. Become so tired, so much more of where I'm becoming. This is all I want to do, is be more like me and be less like you. And I know I may end up failing too. And I know you were just like me, with someone disappointed in Sim, you. gente, tá tudo limpinho. I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more where I'm becoming. This and all I want to do is be more like me and be less like I've become so numb.